Candidato Presidente da República Constâncio Pinto Hatete, Manang Kalakong continua a servir o povo. Tuir Constituição RDTL, artigo 8º, ato ser Presidente da República, se hile tuir sufrágio universal, livre, direito, secreto, no ida-idak. Tambane, o hin timoroan hotu nebeho idade senulsing hitu baleten, hakba centro votação, exerce sirne direito, hodi hili candidato ida tuir sirne hakarak, hodi lidera órgão soberano da huluk ia Timor-Leste, ba periodo ringrua ruanulsing rua, to ringrua ruanulsing hitu. Candidato Presidente da República, o número sorteio senulsing ida, Constâncio da Conceição Pinto, mos exerce ne direito no der cidadão ida, ia centro votação, Escola Cristal Balidi. Bem, há se continua na fatin preparando dia clutan ba futuro, se cari que lá eleito. Se eleito, claro que é um compromisso mesmo ao halo. Durante a campanha, há simplesmente, não sei o que bem, até que há um objetivo principal, mas que é o ensaio contribuir para o desenvolvimento da nação, né? Resolve problemas mesmo aqui daí, consolida e fortalece o Estado de Direito Democrático, né? E busca a tu lori Timor Leste vai ao mundo na fat e nem mais ela né os caras que for oportunidade melhor se halde mas ela é na tua se prepara para futuro quando da servir na saúde né e meio selo e nem mais se continua ela e eleição presidente tinha né eleitor hamutu kriu atu sualu le menulu resensia husirai larang no iha diaspora mak exerce strene direito voto e centro votação siram. Adere tu Semenis Agustin da Costa, Ziemen.